Onze. Tanque. Cara, aqui não tão nem aí, mano. Caralho, eu tô sentando o dedo nessa porra. Caralho, cadê esse piado? Chegou, né? Beware. Beware. Beware.
Ai, ai, sai daí. Colocar o peixinho aqui. A build é ela, tô falando aqui. Beware. Cara, beware, beware. Porra, mano, vai se fuder. O que que os caras fizeram ali, mano? Entendi também.
Beware. Beware. Aquela patrulha. Porra, cara apertado do caralho, meu cara é muito troll. Pra hora eu morri na bomba. Beware. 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 Não sei que rota que esse tanque tá fazendo. Que não sei se vai. Beware. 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 Beware.
Beware. Beware. Caralho, por que tá funcionando essa porra? Beware. Ela deve estar macho. Os caras aí são foda, não? Cara, tão bom, mano. Ó, tá em massa.
Ela faz o bagulho direitinho. O grupo aqui tá de boa, então. Já vai ter o jogo do Corinthians. Parmeira. Caralho, que dano foi esse que eu tomei agora, mano? Ali. Sei, só limpar lá atrás. Esse cara tá. Que a chance de pagar o boss, cara. Tinha que ter um pago aqui tudo. Ele pulou errado ali.
Beware. Esse DPS aí, galera, andando pra ver aí o Warrior, hein? Quem é fã de Warrior, ou esse Warrior do DPS aí? Beware. Olha um roguezinho. Vai fazer o que agora? O cara gemendo é foda. Ai, tá patrão. Tem tempo pra trair mais essa merda. Só os caras não pangar lá no último boss. Foda que eu controlo os bagulho. Porcentagem pra caralho. Seu hoje, mano. Vai faltar um pulo ali. Thank you.
Caralho. Ai, vamos pegar essa porra, 5 minutos, caralho. Beware. Cara, o rapaz de vocês está foda, vamos. Caralho. Vai dar tempo. Aê, porra. Vai, morro. Não, faltou porcentagem. 1%. Beware. Boa. Foi no I.O., é isso aí.